Ladrona é aquela das dores. Ei! Aquela infeliz roubando, cobra até a lavagem de prato e por acaso eu sujei prato. Eu só tomo cana. E outra, roubaram uma carteira de cigarro. E aquela infeliz disse que foi eu. Eu nem fumo, mas não se preocupa não. Tu vai ver o que eu vou aprontar com aquela maldita. Tu vai ver? Vai ver. Tu conversa demais. Eu tô apaixonado. Ah, então o quê? Tô apaixonado. Mas não é não, não é por aquela coisa lá não. Mesmo ela. Ah, ei, sabe o que vai acontecer? Se tu casar com ela, tu vai ter que trabalhar pra tu, pra ela e pro gigolô, principalmente pro gigolô. Eu vou até limpar o pato, porque eu tenho coragem dessa vez. Oh meu Deus, sem falar daquela lá, não. É mentira, é mentira. Eu vou estar de palmado. Ai, ai, ai. Agora eu vou te ensinar como é que é mulher do homem, viu? Típicas da nossa região. Hoje me bateu uma saudade.
bem. A chuva não molhou seu coração. Uma trepinha pra Geneu. Já já sai seu cafezinho, meu filho. Não é pra mim. Que pena que a semente não gerou pra enfeitar nosso jardim. Mas isso eu já tá. Ele vê que nós estamos roubando. Ele vai estar na cor da rua. Vai. E agora pra ele não perceber, hein? Ele não perceber. Tá bom. Nós que foi uma galinha. Comeu tudo aqui. Ciscou. Tá bom demais. Irmão! Tá bom! Tá bom, irmão! Tá bom, meu filho, não tira muito não, que é pro homem não desconfiar, faça um moinho meio pequeno, viu? Tá bom, né? Tá bom, né? Muito bem! Vai, vamos embora agora. Eu vou pra rua. Irmão, já fez o café, irmão? A lua não iluminou nosso amor. Ah, já clica o clipinho aí pra mim comer, que eu tô com fome. Bom dia, né? Mas também, olha, depois que você comer, dá uma sustância no bucho. Olha, eu mesmo fico que nem um passarinho, olha. Irmão, já januário, não chega não, né? Não, esconde. Guarda esse peito lá dentro, que é bom você chegar pra lá. Tá bom aqui, olha, pra rua, vem aqui, hein? Tá bom aqui, olha. Daqui a pouquinho nós vamos, eu vou mais você. Olha, Genildo, meus pés como é que estão? É você, gente. Inchado de tanta raiva daquele cachorro. Que tá culpa com isso não, irmão? Aí seu coração vai explodir, tanto de inchado de raiva, de ódio. Entrega tudo a Deus, irmão. Mas também tem uma coisa. O dia que eu me encontrar com ele, deixa de estar comendo os coentros. Como é que nós vamos vender? Não é que eu pôr remédio, né, pra inchar, né? Eu vou tomar um chá de quebra-pedra. Tá bom, vou guardar ali. Como é que a horta tá? Tá bem, sem nenhum... Sem nenhum fungo, sem nada. Tá bom, tá bom. Graças a Deus não teve nada não. Largada. Os passarinhos como tudo. Muito bem. Meu coração ainda guarda o seu lugar. Eu sei, nos encontramos na hora indevida. Você tem outro em sua vida e preferiu partir, me abandonar. Entendo que você não possa me dar tudo aquilo que me prometeu. É uma pena ver o nosso amor. Vai pra onde, tchucu-tchucu? Oi, calma. Calma, calma, Cris. Eu vou fazer a ligação aqui. Se enrola pra não pegar a pneumonia. Uma mulher dessa com pneumonia. Não tem ambulância do mundo que consiga levá-la. Fazer uma fica aí, Cris. Agora volta lá, viu? Esse frio de São Paulo encói tudo. Pelo amor de Deus. Fazer minha ligação. Baby para você. Tá chamando. Você não quis me escutar. Ainda guarda o seu lugar. Eu sei. Nos encontramos na hora de vida. Alô, bom dia. Alô. É da escola Araújo Valença. Eu gostaria de falar com a professora Tânia. Eita, que frio, meu Jesus Cristo. São Paulo vai acabar comigo se eu não for embora daqui. É ela que está falando. Com quem eu falo? Dona Tânia. Tudo bem, dona Tânia? Que é Corró, irmã de Genildo, bichinho. Ai, meu Jesus Cristo. Ah,
Eu sei quem é, sim. Mas não me diga que Genilda adoeceu da ameba, não. De novo, não. Não, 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 senhora. Piorou, não. O bicho e a ameba dele tá controlada, graças a Deus. É porque eu saí daí e vim dar um passeio aqui em São Paulo. Eu perdi o contato deles dois. Eu queria que a senhora desse pra Genilda, pro bichinho, quando ele chegasse na escola, o meu contato. A senhora fazia esse favor pra ele levar pra outro meu irmão, carne de pescoço. Tchutchuco, meu amor, venha se deitar. Pronto, pois não. Me fale o número que eu levo lá. Que eu vou até lá. Certo, sim. Beleza. Ok. Tá bom, dona Tânia. Obrigado. Já vou, minha condonga, minha lua, minha estrela, meu mar. Ah, tá. Pois não, obrigado. Tchau. Tá bom, tchau. Cheguei. Oi. Cheguei. Chega, cachorro. Oh, Jesus. Oh. Vamos dormir, cachorro. Ai, meu filho. Ai, sorte, mora não, sorte, sorte. Ai, ai, ai. Ih, Jesus. Minha querida, eu tava ali. Agora eu não era um frio, né? Agora quando o cabo chega aqui, a coisa é outra, viu? Ai, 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 ai. Não mora não, mora não, sorte não, sorte não. Ela esquenta, bota ela pra fora, bota ela pra fora. Ai, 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 ai. Ela esquenta, meu tchuco. Tá bom, meu caminhão carregado de gordura. Oh, meu ai. Deus, chega, tchuco. Ai. Posso ir embora? Não, não vá agora não. Faça um favor pra mim. Conta aquelas galinhas ali pra mim ver quantas aqui tem. Por favor. Tá bom, patrão. Vou contar agora, viu? Tava faltando galinha. E eu sei agora, era aquela menorzinha. É 29, só tem 28. Mas rapaz, vou dizer a patroa. Eu tenho que dizer a patroa. Ô patroa, olha, ontem tinha 29 galinhas. Hoje só tem 28. E eu sei qual é ainda. Era aquela pequenininha. A menorzinha que tinha. Oxi. E minhas galinhas tá sumindo agora. Eu só quero adivinhar. Eu imagino mais ou menos quem é que esteja pegando essas galinhas. Agora eu quero adivinhar que ele esteja pegando essas galinhas para levar para aquele cabaré, para aquele roicouro daquelas raparigas. Aquele cachorro. Quando ele chegar, ele vai me pagar. Olha, eu vou ver ali com o patrão se tem mais alguma coisa para fazer, porque já tá chegando minha hora, eu vou embora. Ei, coisa, não tem roupa limpa não, é? Coisa o quê, cachorro? Eu tenho nome. Aí tu quer roupa limpa? Roupa limpa tu tá lá se espojando com aquelas bichas, aquelas quengas? Vai lá e pede pra elas lavar tua roupa. Que eu não tenho obrigação não de estar lavando roupa tua. Mas tu tá se espojando com o rebanho de rapariga lá no roicouro, não. Eu já tô por aqui com você, ó. Por aqui. Sabe o que é que tu sois muito? Mundiça. Tu sois muito é mundiça. Mundiça. Isso é negócio pra mundiça. Mundiça o quê, cachorro? Bicho safado. Cachorro. Mas tu vai me pagar, vice? Eu tenho fé em Deus que tu me paga. Patrão, vambora, meu patrão.
que não tem mais serviço não, viu? Não vai agora não, vamos tomar uma dosinha. Oxi. Eu vou botar agora uma dosinha pro senhor. Não, fique sentadinha, eu pego o litro. Pronto, tá bom, aí ó, se sirva. Beba à vontade, e depois você vai se embora. Alguma coisa? Não sei. Das dores? Ou das dores? Cadê aquela velha que abriu o baú? Fechado. Uma hora dessa, eu vou entrar pra ver o que é. Vem, me ajuda aqui. Mas, rapaz, cadê das dores? O que é isso aqui, hein? Eu acho que o bar faliu, hein? Eu vou olhar o que é isso. Deve ser uma carta, né? Segura. Querida amiga, tive que viajar para resolver problemas de herança de minha mãe. Irei passar alguns dias longe ou talvez meses. Cuide do Roy Couro, abasteça sempre o bar. Lembrando que o livro de cobrança está embaixo do toco de assento, um cheiro das dores de Alcântara, Bogotá. É isso que eu queria, rapaz. Embora. Eu sonhei com esse dia. Olha aqui o caderninho. Toma. Eu vou guardar essa carta aqui, porque isso é muito especial. Sim. Mas não se anime não, que você vai me ajudar aqui, viu? E no meu poder, eu vou reformar isso aqui tudinho. Vai ser um forró todo dia. Você vai ver. E você vai me ajudar. Tomando as cachaças. Não, você vai me ajudar aqui. Que quem vai botar ajudar aqui agora sou eu. Das dores. Das dores. Eita, das dores não está. Ela viajou, viu? Eu vim receber o dinheiro das bebidas. Ela deixou alguma coisa pra mim? Ô, minha filha, olha o que eu encontrei aqui, ó. O que ela me deixou foi o caderno de cobrança. Mas agora eu assumo a dívida. Eu vou tomar conta do bar. Você pode passar mês que vem. Eita, meu Deus do céu. Das dores fez isso comigo. E agora, o mês que vem, você paga tudo, né? Não, pode deixar. Pode vir. Eu pago sim. Tá, obrigada. Por nada, viu? Eita, agora só falta aquela mulher dizer que não tem dinheiro hoje. Oh, meu Deus do céu. No dia que tu falar no nome daquele hereje aqui, eu quebro tudo de cacete. Toma. Vai comer. Coma pouca farinha pra não se engasgar. Ah, chegou a melhor hora de eu tomar meu cafezinho agora. Irmão! Minha Nossa Senhora, que molesta foi isso, Janildo? Cadê a outra tripa? Caiu para as pancas. O banco não tem nada a ver. Vai comer a tripa do chão, é por isso que tu nunca me olha da tua meba. Dá com água e dá para andar. Por isso que eu gosto de sentar no chão, cai agora. Oxi. Bicho nojento, tenha vergonha. Oxi, perdeu o freio, foi, bicho nojento.
Aliva. Ai. Chegou a melhor. Antipinho é bom demais, João. Tá doido, homem? Fica em pé, fica em pé, assim. Genildo! Genildo! Que moleque foi? Genildo, faz! Tu ainda vai me matar do coração com essa tua culutiça! Não dá nada! Tô. Ai, não! Qual que é a mãe de um de mim? Sabe o que é isso quando eu digo coma pouquinho, coma devagar, você parece que nunca viu comer na sua vida! E você... Só tem culutiça! Ah! É o quê? E ainda fazendo pantinho, velho, cachorro? Bebê é um besta! Eu mostro pra você quem sou eu! Cachorro! Ei, minha peça é só ela! É a bichinha, chega pra cá, dona molezinha! Irmão, a minha perfeição, olha! Eu tô vendo! Eita! Ele tava falando na senhora, né? Tanto aqui, mas eu... Tá doido pra ir pra escola o bichinho? Eu já vim fazer o quê? Pular aqui pra perfeição, olha! Eu vim saber porque foi que você nunca mais compareceu na sala de aula e vim trazer uma boa notícia pra vocês. O seu irmão acabou de me ligar. Meu irmão, corró! Ave Maria, já prestou aqui, viu? Disse o quê? Ele mandou o número do telefone pra vocês e me pediu pra eu trazer. Deixa eu ver, que você não sabe, você não compreende a numeração. Muito bem. Vou ligar pra ele. Ele deve estar passando alguma privação pra se lembrar dos irmãos. Porque o que ele fez com a gente aqui, não sei se a senhora tá sabendo, que ele vendeu a terra, deixou eu e Genildo na Rua da Amargura. E agora deve estar numa pior lá, que eu tenho fé em Deus, tem. Aí quer, bem mandar. Eu não quero, a senhora não tem nada a ver, muito obrigado. Mas eu não quero saber dele de jeito nenhum. Não quero saber dele. Vixe Maria. Você tá bravo com ele, professora? E o quê? Foi porque meu irmão vendeu a fazenda, um sítio. Aí deixou nós no meio da rua, professora. Ele não me disse que só ia mandar lavar as roupas de vocês. Ele passou a perna em nós. Eita, não faça. Esconda, meu irmão. Eu vou vender um quentinho na feira, na rua hoje, professora. Sim. Pra ganhar o ganha-pão, pra nós comprar a bolacha, né? O cafezinho, né? Aí eu vou comprar um cartão pra eu ligar pra ele. Não, pode ir lá em casa, que eu tenho celular, você liga de lá. Não, pode meu irmão pegar eu lá. Eita, é mesmo. Ele é muito chato, ele pega no meu pé, professora. Ele manda eu fazer as coisas, tipo uma escravizão. Não pode escravizar. Eu me acordo até 3 horas da manhã pra plantar quente, cebola. Oxi, ele tá doido, hein? Vem-se embora fazer a tarefinha, venha.
Aí na minha frente ele diz uma coisa e por trás é outra. Vem embora fazer sua tarefinha. Tá vindo, pega no meu pé, pega no meu pé. Olha, professora, tem dia que ele não conversa nada com nada. A ameba dele ataca, parece que sobe pra cabeça da molesta. Pois tá bom, professora, obrigado, viu? Muito obrigado, viu, por a senhora ter vindo. Quer tomar um copo d'água? Quero. Quer? Tem água, irmão? Vá buscar uma aguinha pra ela, vá. Ele é meio apombaiado, não sabe? Eu só não já fui me embora por causa dele. Mas é uma pessoa boa, uma pessoa excelente. É verdade. É, ele é velho, é meu. Só não fui me embora por causa que ele é uma pessoa. Meu Deus do céu! Minha nossa senhora! Eu não tô dizendo a senhora. Pelo amor de Deus! É mandar ele fazer qualquer coisa. Ele... Vá pra casa, vá, o bichinho. Vá. Ah, pois, muito obrigado, viu? Ah, pois, tá certo. Muito obrigado. Deus lhe acompanhe na volta, viu? Amém. E a senhora não tem nada a ver. Eu não quero saber de conversa com aquele bandido nunca na minha vida. E portador não merece pancada, não, né? Não. Mas eu quero Genildo na escola, ele viu? Ele vai, ele vai. Pois, viu? Tá certo. Pois quando até for outro amanhã, dia. Ele vai. Hoje ele não vai porque ele tá ajudando aqui eu a terminar aqui com esses canteiros. Nós estamos trabalhando de diarista. Ei, tá difícil, né? Tá difícil. Vai com Deus, minha filha. Tá, fica o senhor com Deus. Jesus lhe acompanhe. Foi um prazer ter recebido a senhora aqui, viu? Prazer foi meu. Tchau. Tchau. Até outro dia. Vá. É ser outra desocupada que não tem o que fazer em casa. Vem com hora dessa para as casas dos outros. Pode beber? Pode. Fica à vontade. Eita, cachaça boa, hein? Chega, desceu. Eita, patroa, é massa. Chega, desceu macia, patroa. Eu vou tomar outra, viu? Vou tomar, eu já acho que eu tô ficando bebo já. E é porque tá muito forte. Ui! Pegasse um teira gostosinho, deixa eu ver um saquinho aqui. Não tem nada, não tem pedra. Toma essa peste por mim. Eita, bebida boa, hein? Mas eu vou querer um favor seu. Diga aí, patrão. Você faz? Faz, patrão. Faça esse favor pra mim. Se você ver o cachorro daqui de casa, lá naquele roicouro, venha me dizer que você não perde, não. Oxe, que mas se tiver um negócio desse aqui, aí é que eu não perco mesmo. Oxe, pode ter certeza, patrão. Eu entrego tudo. Se eu ver lá, eu venho correndo. Correndo não vem não, porque eu bebo não corre. Mas vem galopando. E vem lhe avisar. E comigo você só ganha. Nossa. Você não perde, não. E outra, patroa. Ele tirou a metade do meu dinheiro. Porque aquele babão, aquele baba-ovo, daquele empregadinho safado, foi dizer que eu não tava trabalhando. E a senhora sabe que eu trabalho. Você trabalha. Pronto, patroa. Eu vou lá, patroa. Se eu pegar ele, eu venho avisar. Espera. Oi, dona Zefa, venha pra cá, minha santa. Eu mandei chamar a senhora pra senhora rezar em mim. Olha a minha situação, como é que eu tô. Eu me senti tonta e caí. Tá bem, como que sou uma porca? Mas minha filha, o que foi isso? Olha, se aquilo não foi praga da quenga das dores, eu me dano. Eu vou pegar o ramo ali pra rezar em você, mas também já você se levanta, viu? Eu tenho fé. Dinheiro da prestação. Eita, minha filha. E eu não me esqueci de pegar o dinheiro com aquele cachorro daqui de casa. Minha filha, olha, além de queda, coice. Não, a senhora não pode vir o mês que vem não receber. Mas eu sou muito mole. Eita, freguesa, já vem lá das dores. Das dores sumiu, faz 2 meses que não me paga. Já vem de outro lugar e ninguém me paga. E aí a senhora não tem nada pra me dar hoje. Mas minha filha, 1 mês só que eu não tenho pra lidar e você tá me forcando desse jeito. Pior aquela rapariga lá do roicouro, que lhe deve há mais de 2 meses, ainda sumiu e não lhe pagou e você tá aqui me forcando. Mas que pera, minha filha. Oi, segura aqui. Mas mulher, eu não me lembrei agora que eu deixei uma panela no fogo, ainda mais uma panela de pressão. Segura aqui no ramo que eu volto já. Graça, eu andar estudinho de a pé pra rezar de fiado. Ó, fiado ainda, mas tinha graça, né, filha? Tô fora. É, né? Fazer o quê, né? Mais um mês que vem a senhora garante de pagar as duas. Pronto, eu garanto de deixar, viu? Depois que dona Zefa rezar em mim, vai abrir os caminhos, tudo vai melhorar.
Tá certo, freguesa. Melhor. Até outro dia. Até! Vá pela sombra, viu? Minha Nossa Senhora, eu nunca fui cobrada na minha vida e passar por uma vergonha dessa por causa daquele cachorro, aquele miserável, aquele amaldiçoado. Eita, maldita hora que o Satanás botou aquele homem na minha vida. Eita, meu, tem fé em Deus que um dia eu me liberto daquele cão. Eita, cadê Dona Zefa que ainda não chegou? Eu tô achando que ela foi assim embora e foi com a panela de pressão e tudo explodiu e levou ela bem pra longe, porque uma demora dessa me deixou aqui com esse ramo faz 2 horas esperando ela pra rezar em mim, pra ver se eu melhoro e meus caminhos se abrem, pra ver se eu pago aquela bendita daquela prestação que aquele cachorro não deixou o dinheiro, aquele maldito. Chega, moço, pra me ajudar? Não, hoje eu tenho. Chega, moço, é R$2, moça. Tá muito caro. Não, moço, chega, me ajudar, moça, chega. Faça um pretinho melhor. Chega, moço, e comprar um pretinho. Você vai me dar? Eu dou, que a senhora tá mais sofrida do que eu. Tamo, moço. Obrigada. Deus te abençoe. Tchau. Ah, olha, esse povo vai estar ali. Olha o peito! Opa, seu Zé! Compa um peixinho. Olha, peixe que da hora. É R$2. Tá pequenininho, não tá não, moço. Pra te pegar no feijão, tá uma delícia. Você já podia aumentar mais os 50. É R$2. Como, senhor, vai me ajudar, homem? Não. Vai pra me comprar um cartão pra eu ligar pro meu irmão? Não, mas não quero, não. R$2 não tá, não. É pequeno demais. Rapaz, fica com o senhor. Muito obrigado. Ô, de casa! De casa! Oi. Me ajuda a comprar um feijão, moço? Quanto é? R$2. Pra depender seu feijão, ficou uma delícia. Ó, tá cheio de hoje, é da horta, lá do meu irmão. Deu um aí, vá. Obrigado, viu? Nada. Não é muito pequeno, não. É nada, do mesmo tamanho dos outros. Não, obrigado. Nada. Eu com Deus, hein? Ai, o vento, boa tarde, moça. Quer comprar um coisinho? Chega, pô, pra me ajudar, homem. Rapaz, tá bom, fica aqui com o dia, viu? Ai, o Vitor! Boa tarde, moço! Quer comprar um coisinho? É R$2. Me ajuda, moça. Só tem um, olha. Parece só tem um da senhora. Eu vou comprar. Deixa eu pegar o vinho. Pega lá. Graças a Deus, eu vim de hoje. Ai, vou comprar um cartão pra ligar pro meu irmão. Obrigado, moça. Deus te abençoe. Obrigado também. Olha, é doce, não. É? Olha, doce. Doce. É bom, é? É. Vai ser tão bem. Essa é a primeira do doce. Já vendeu esse mesmo quanto? Eu vendi tudo minha terra nessa rua. Que coisa boa, né? É muito doce, vai atacar minha ameba. Minha meu irmão disse que não era pra comer muito doce, não é doce não. Não toma não. Oi, Tadu, tá, Deus te abençoe, viu? Tchau. Tchau. Dá pro meu irmão. Tô com saudade dele. Deixa eu ver papai, nossa. Meu Deus.
tá fazendo aí, ó? Tava andando aqui, conheci na cidade. Eu queria adivinhar que tu tá querendo ligar pra aqueles cachorros. Não andava não. Bora, vamos embora. Passa aí. Passar o quê? Dinheiro do coelho. Você vendeu o coelho. É, eu vendi fiado, só pra amanhã, vou receber. Passa o dinheiro do coelho, Genil. Amanhã. Passa o dinheiro. Tu tá que nem aquele cachorro com enrolada. Fizesse o que com o dinheiro do coelho, Genil? Irmão. Eu passo comer, eu não acredito que tu comesse o dinheiro todo. Tô com saudade de Corró, eu comprei um cartão pra eu ligar pra ele. É o quê? Comprei um cartão. Você tá com muita saudade dele? Tô. Liga pra ele pra saber como é que tá. Não diga que eu tô nem aqui! Se ele triscar meu nome, eu como ele de dentro. E o número aí diz o número? Vai, deixa eu discar que você não sabe não. Tá chamando. Vixe, pera ainda, meu filho. Deve ser meu irmão. Fica, eu volto já. Não demore não. Eu dou jota agora, minha filha. Deixa eu cobrir você uma mulher dela. Agora aqui. Beto, deixa eu falar você no colo. A tô desconfiada dessa ligação, deve ser aquelas putas do rancor. Não, é não. Eu vou levar tá você. Tá bom, chegue, meu pai eterno. Me levanta, Tchuco. Chegue. Essa... Calma, Tchuco, não é assim não. Chegue. Pelo amor de Cristo. Pelo amor de Deus. Calma, Tchuco. Pelo amor de Deus, fica um frio danado, minha filha. Oh, meu Como... Deus, que frio. Eu vou fazer isso. Chegue. Olha minha sandália, aqui, um aqui. Outra ali. Bora, Tchuco. Oh, meu pai. Alô? Alô, irmão? É eu? Tá me vendo? Deixa de ser a bomba. Alô? Aí. Como é que é? Oh, meu Deus. Genildo. Vai te ver. Ai, eu tô aqui. Eu tô bem. E tu tá bom? Oi, meu irmão. Que saudade de você. Eu queria pedir desculpa pra vocês. Vocês vão ver o meu, uma coisa linda aqui, irmão. Irmão, como é que você tá? Você tá bem? Meu irmão, afirma, tu é louco, cara. Aqui, a vida aqui é diferente, cara. É loucura demais, é muita loucura aqui. Tô com amor. Agora, é uma mulher, cara, né? É coisa desse mundo não, Genil. Como é que meu filho tá? A sua ameba, como é que tá? E carne de pescoço? Meu irmão tá aqui. Tá rico, é? Coisa boa. E tá rico, é? Tá rico, irmão. Deixa eu falar com ele. Meu irmão! Ave Maria, que saudade eu tava de você. Você tá morando aonde? Você tá bem? Você não tá passando privação não? Não, meu irmão. Você é louco, cara. Aqui eu trabalho numa firma ótima, maravilhosa. Bem, tô super bem. Eu fiz um apartamentozinho aqui. Olha, só a laje levou 1.200 sacos de cimento. Agora é uma laje, viu? A parte de cima. Só a cobertura do prédio onde eu moro. Foi 1.250 sacos de cimento. Ave Maria, é muita luxúria. Pra caber esse troço que eu tenho aqui hoje, meu caminhão carregado de gordura. Agora aqui. Uhul! Muito rico você. Não, você é louco, cara. Aqui não tem como caber rica, não. Aqui o cara aplica o dinheiro. É. Mas graças a... vida, estrela, lua, mar... Não, eu tô falando aqui com minha esposa. Ah, vocês vão adorar ela, viu? Vão adorar ela. Só apliquei meu dinheiro, irmão, tá? Tu sabe como é que é. Daqui a uns 3 meses que eu vou ter retorno. Tô pretendendo, né, pegar minhas férias agora, vão dar minhas férias. Eu queria aí... Eu só queria perguntar se você tinha pelo menos 1.000 cruzeiros. Pra me arrumar. Mas é negócio rápido. É jogo rápido, irmão. É jogo rápido. É eu chegar, é bate e volta, tá ligado, meu irmão?
É bate e volta, não se preocupa não. Se tiver 1.000 cruzeiros aí pra me arrumar, só pra ir ver vocês, é saudade demais. Posso nem falar. Venha, meu irmão, venha. Venha que aqui não vai, você não vai passar privação não. Ai, manda o nome da sua conta que eu vou dar um jeito aqui mais genuíno pra fazer um depósito pra você. Viu? Muito bem. Pronto, irmão, pronto. Vou mandar o nome da conta pelo CMS aqui, irmão. Vou mandar. Ai, Genildo, ele quer falar com tu. Deixa eu falar com ele. Fale. Ele tá é bem, graças a Deus. Irmão! É eu! Sim! Ai, irmão, já pedi um negócio a tu? Eu quero um tênis daqui que ilumina, eu ando de noite iluminado. Será que um vagalume? Olha. Tu tá assim? Levo, gente, eu vou levar seu tênis, levo. Pode ficar sossegado que eu levo, meu irmão, eu vou levar. Tá bom, irmão, vou esperar tu, viu? Tá certo? Tá bom, gente. Tá, tchau, meu irmão, tchau. Me espere que eu estou chegando. Ah, pois tá bom, Carrão, fica com Deus, viu? Deus te proteja. Amém. Tchau, um beijo. Te amo, vi? Tchau. Simbora, já está na hora o cartão se acabar, que é um depósito. Aguarda direitinho. Ave Maria. Minha condonga, arruma as malas, nós vamos pro norte. Muito tio. Vamos arrumar as malas, que parece que a vida da gente melhora. Você investiu muito bem esse dinheirinho do coentro, comprou o cartão. Agora você vai dar de conta quando chegar em casa do resto. Bora, minha filha. Tchau, São Paulo. Graças a Deus, ponte nunca mais. Feito mel de rapadura. Eu não tenho dinheiro, minha vida é dura, mas o meu coração é cheio de amor pra dar. Não, eu não tenho moto nem carro importado. Tenho meu ranchinho perto um roçado e um burrinho manso pra onde eu andar. Lá a minha luz ainda é candeeiro. Eu não tenho armário, tenho pitisqueiro.